about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Tem noção do que é isso? É muito legal de ver. Muito diferente, muito louco. Acabou de cair um pedaço ali, velho. Eu não filmei. Ah, muito louco. E esse bloco maior aqui já se desprendeu, ó. Mas podia cair um pedacinho ali só pra nós vermos. Mas é muito louco. Olha os pedacinhos aqui, ó. Eu vou tomar um whisky aqui, ó. Quem gosta? Ele vai empurrando aqui, ó, e vai caindo pra cá. Muito legal. Acabar com toda a minha memória hoje do celular e da Go. Cara, aí você fala assim, é fofinho, né, meu? Vai lá pra você ver. Duro, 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 duro. E olha que dia lindo que ficou pra gente, né? Vou deixar filmando que vai ter caído algum aí. E olha a caverna ali, olha que louco. Formou uma caverna. Parece um coelho, tá vendo? É, cada um vê uma formação, né? Será que a gente vai encontrar um urso por lá?
Não, porque os ossos não existem aqui. Daqui a pouco atracar e a gente vai dar um rolê por ali. Acabamos de atracar, agora a gente vai fazer as passarelas. Tem 3 circuitos, 1 difícil e 2 fáceis. Obviamente vamos os 2 fáceis, tá? Não, nenhum é difícil, é só mais longo. Só mais longo, pra mim é difícil. É a visão que a gente tem do porto aqui, é um porto simples, né? Toda hora entra e sai barco. E lá no fundo, as geleiras. Paredão. E nós temos que voltar daqui a mais ou menos 2 horas nesse barco que a gente está, que é Cruz del Sul. É, falando um pouquinho do passeio, o passeio ele se torna um pouquinho mais longo porque um ponto é longe do outro, né? Então a gente fica bastante tempo navegando. Mas realmente a cereja do bolo é isso aqui, cara. É muito lindo, muito lindo. É surreal a cor da água, a cor do gelo, as montanhas, formações. Bom. Dá nem para respirar, é tanta coisa linda aqui. E as passarelas são bem espaçosas, né? E bem feitinhas, né, Rê? Parece que são novas, inclusive. E então é um acesso bem elaborado aqui, para que você tenha a melhor visão aí dos glaciares. Curiosidade, mesmo no lado de tanto gelo assim, tá calor. Tá quente. É, tá quente. Até a brisa não é fria, né, Rê? A brisinha até quente, né? Então a gente fica bem à vontade aqui, é muito legal. Você consegue contemplar a natureza num lugar que tem gelo, sem frio, ó, que beleza. De dimensão, o barquinho lá, e olha o tamanho dos blocos. O barquinho fica ali, ó. E a geleira vem descendo por toda a encosta da montanha e vai empurrando pra água, né? E vem empurrando. De vez em quando cai um blocão desse, faz um barulho, parece um tiro, velho. Muito legal. Vamos ver se a gente consegue captar uma imagem de uma caindo. Muito lindo, gente. Muito bonito isso aqui. Só faltou cair um pedacinho de bloco aqui pra gente ver, hein? Esse caiu agora há pouco, ó. Só que a gente só escutou o barulho.
comendo no cantinho lá, tadinha. Lá? Ali. Olha a figura que eu comi lá. Puxa. Aqui é maior. Tá bom. Figurinha comendo aqui. Tá. Que imagem! É, tá quase caindo, é. Ali é o ponto crucial, velho. Nossa, eu vou filmar isso. Pô, acabou de cair um bloco aqui, galera. Mas não foi grande não, foi pequeno. Mas por um segundo eu não pego ele caindo totalmente. Ah, mas eu vou acabar com a memória da GoPro, mas eu vou filmar pra vocês aí. Mas tem que cair paradinho. Tem que ficar parado. Só cair a primeira, liga a câmera, porque... É, daqui a pouco ele dá aviso. Tá caindo. Esse bloco tá lindo de cair, velho. Cara, caiu aquela ali. Todo e ele tá, perdeu. Tá cutucando aquele ali, ó. Tá cutucando. Mais um pouquinho ele vai ver. Olha como tá cinza. Quando a gente chegou, o cinza tava aqui, ó. É, porque, já invadiu. Né? Porque tá caindo muito, ó. Olha lá, esse eu peguei. Esse pequenininho eu peguei, velho. É. Muito legal. Barulho é legal. Mas vai ter que ficar observando, começa a soltar pedacinho daqui a pouco. É, é isso mesmo. Tem paciência. Agora esse que caiu, que nasceu ontem. Ele caiu na semana daquilo cinco e pouco, né? É. Cara, ele deve ter caído ali pra seis, cinco, sete não, horas. Nós saímos mais 7 horas. É, mas aquele ali, ó, tá cavucando, tá vendo? Ali deu uma cavucada boa. E tá mas pesando. Esse bloco aqui... Esse olha lá, olha lá, ó. Opa! Eu não acredito, eu te filmei, marvado! Eu filmei no final. Agora aquele do lado vai cair também. Não, esse, tá caindo, filho. Esse aqui vai ser o... um bloco gigante aqui. E você escutou? Quando eu começar a despencar ali, vai ser um festival, né? Parece um muito frágil ali, né? Pior que a gente tem horário pra voltar, tem que daqui a correr que nem um doido. E a gente ainda conseguiu encontrar o pessoal da Joselita, Expedição Infinita Além, o Sabático, tudo lá em cima. Mas a gente ficou com um pouco de medo com relação ao tempo, né? Aí sair correndo pra não perder o barco. Se perder o barco, a gente vai ter que voltar nadando tudo isso aqui, pra né? Pra pegar a nossa casinha que ficou lá atrás. E a Regina tem um recado... Esse pedacinho de gelo aqui, ó. Não. A gente se despede aqui de Perito Moreno. Maravilha de experiência, viu? Fantástico. Isso aí. E até o próximo. Até o próximo, então. Tem coisa boa pela frente aí, viu?